Preste atenção que essa aí, você nunca imaginou que pudesse acontecer, pois está acontecendo. Muitas coisas mudam no meio do caminho. Quem precisa sabe que está difícil encontrar uma empregada doméstica aqui em Maringá e eu acredito que na região. As que trabalham ainda com isso já têm emprego. As outras não querem mais saber de trabalho braçal, não quer saber de ser empregada. Muitas trabalham como diarista, porque ganha mais, você sabia? E agora tem alguns benefícios, mas não estão querendo trabalhar como empregada mais não. Segundo o IBGE, as mulheres preferem agora trabalhar no comércio, ganha mais, entendeu? E é menos esforço físico. Vamos ver. Essa é a rotina de Fátima. Bem cedo já começa no batente. Quando chega, encontra a casa de pernas para o ar, mas coloca tudo em ordem. Esse é o trabalho dela. É empregada doméstica com orgulho. Sempre gostei. Porque a diarista é, sei lá. Já acostumei a trabalhar na casa de família, entendeu? Pessoas como a Fátima são cada vez mais raras. Hoje, muitas já não querem mais trabalhar fazendo limpeza na casa de outras pessoas. E isso é até comprovado por uma pesquisa que foi realizada pelo IBGE. No ranking das profissões escolhidas pelas mulheres, no topo da lista estão, em primeiro lugar, o trabalho no comércio. Em segundo, os empregos nas áreas da saúde, educação e serviço social. As empregadas domésticas que sempre estiveram no topo da lista, agora aparecem em terceiro lugar. Quem precisa sabe quanto é difícil encontrar uma empregada doméstica hoje. Entre os motivos tem dois principais. O primeiro é que as mulheres estão tendo mais oportunidade de qualificação profissional e o segundo é que elas não querem mais empregos que exijam muito esforço físico. Elas procuram trabalhos, né, na parte de recepção, de telemarketing, produção, área administrativa principalmente, né? E de atendimento, principalmente cargos que tenha uma carga horária menor, né, de 6 horas diária. Fátima não quer saber de mudanças. Soma as conquistas que teve com o salário de empregada doméstica e já pensa nas próximas que ainda virão. E agora eu vou conseguir minha casa. A luta agora é para isso. Tô lutando. Oh, na verdade, as coisas mudam, não é de hoje. Isso aí é um retrato, é o que está acontecendo em Maringá e região. Mas a gente já viu matéria na Rede Record Nacional dizendo que está escasso cada vez mais. E outro detalhe, tem que gostar muito e tem que ser sacudida, para usar o português bem claro. Tem que estar disposta, entendeu? Para subir a escada, limpar lá embaixo e tal, e fazer 3, 4 coisas ao mesmo tempo, que a empregada doméstica faz. E a empregada doméstica agora pode ser registrada, ela tem alguns benefícios junto à lei que existe nesse Brasil. Entendeu? Mas umas não querem trabalhar mais não. Falou, não, vou fazer um negocinho mais light aí, ó. Tem umas que trabalham de diarista, porque daí consegue uma grana maior. Quanto que é uma diária hoje, Cortina? Quanto que uma mulher, uma empregada cobra? Quanto? 70, 80 reais por dia. Se ela tiver 5 casas ou 6, dá uma graninha legal, porque segunda-feira na casa do fulano, terça-feira na casa do ciclano, quarta-feira na casa do... E assim vai uma vez por semana na casa de cada um. Trabalha imensamente, mas ganha um pouco mais também. Não é verdade? Então, um abraço para todas as empregadas domésticas, principalmente aquelas que obrigam os patrões a nos assistir. Liga no Léo Júnior aí, porque tem isso aí, sabia? Então, um abraço para todas elas aí.